A notícia não espera. Ela pode acontecer aqui, do nosso lado. Ou no mais distante país. O ponto mais longe de Mato Grosso. Do outro lado do Brasil. Seja noite ou seja dia. Nunca sabemos quando será. E de onde ela virá. Mas quando acontecer, você vai ver aqui. Você vai ver aqui. Mais de 40 anos de experiência musical, sendo 30 com profissão, Paulo Ramalho deixou toda essa história de bagagem de música secular e se dedica agora às músicas evangélicas, música gospel. Paulo, como foi essa mudança de vida? Essa mudança de vida foi uma mudança maravilhosa, é uma coisa assim... extraordinária, para mim foi muito bom sair de uma situação e entrar numa situação melhor, né? Sim. Porque hoje para mim o mundo evangélico, eu fiquei afastado, esses 30 anos que você citou, vivendo da música, eu fiquei afastado da igreja, né? E eu fiquei afastado há 30 anos, e hoje já fazem 9 meses que eu estou na igreja, e para mim foi uma bênção, uma coisa maravilhosa, uma coisa linda. Sem comentar. Foi intenso, foi muito bonito, muito bom. Esse novo recomeço na igreja, com toda essa experiência profissional como músico, te trouxe mais um ânimo, uma capacidade de oferecer algo mais ao meio evangélico, ao meio gospel, material de mais qualidade? Olha, o que a gente aprendeu, porque é pela experiência que eu tenho, eu aprendi muito na música, né? Porque a música, ela é universal, ela tanto faz na igreja ou lá fora, no secular. Ela me trouxe muita experiência, o qual eu quero trazer também para dentro da obra de Deus, para dentro da casa de Deus, que é o mundo gospel, né? Porque, na verdade, a gente infelizmente, ainda o gospel ainda perde um pouquinho para o secular. Porque a gente precisa inovar e renovar, né? E com essa experiência toda, esses 30 anos de música, que valeu a pena porque hoje eu estou aqui inovando, inclusive trazendo coisas novas para o mundo gospel, né? Sim. Entendeu? Então, para mim é maravilhoso isso aí. Estamos lançando agora já o primeiro CD, né? Como Paulo Ramalho, evangélico. Esse é o primeiro CD como Paulo Ramalho, né? Eu tinha, lá fora, eu tinha uma dupla sertaneja, o qual nós vivemos 11 anos, gravamos 11 CDs, né? Sempre vivi da música, mas esse é o primeiro CD evangélico, que é gospel, que nós estamos gravando aqui, e está sendo maravilhoso, vai ser uma bênção na nossa vida. Ah, você vai puxar, sua voz é bem semelhante do Zé Ramalho, né? Todo mundo fala, né? E estilo, como é semelhante, como que é as palavras das músicas e os ritmos das músicas? Os ritmos das músicas, posso cantar um pedacinho? Sim. Tem uma música também, é minha, composição do Claudinho, Cláudio Baiano, que ela fala assim, ó, na quarta vigília da noite, Jesus caminhou no mar, e os discípulos vendo aquilo assustaram, é um fantasma. E aí vai indo. É mais ou menos nessa praia, gente. Tem muitos convertidos, novos ou velhos convertidos, que curtiram lá, na época, Zé Ramalho, né? Elba Ramalho, enfim, Alceu Valença, todo esse povo lá, né? Que talvez até sente saudade, assim, da não é que sente saudade, mas quer recordar alguma coisa. Sim. E eu estou trazendo realmente a praia do Zé Ramalho, na voz do Paulo Ramalho, no mundo gospel, entendeu? Então, porque tem muita gente que quer ouvir. Está bem sendo bem aceito. Olha, Jason, graças a Deus, olha, eu tenho passado em algumas igrejas e está sendo uma benção, está sendo uma maravilha, todo mundo está amando, todo mundo está me ligando, no meu Face foi uma loucura. Então, eu estou assim, eu estou até assustado, né, com essa situação, assustado assim, tranquilo. Sim. Com essa situação, porque lá no mundo, lá no secular, não era desse jeito. E lá no secular eu tenho 11 CDs, gravei, eu falei para você, de 800 a 900 programas de televisão regional, né? Visitei mais de 5 mil rádios, né? Tem um trabalho entre Campo Grande e a Curitiba enorme, sucesso total. Mas eu não estou tão... Lá,
Agora, falando do gospel, eu estou até assustado com essa repercussão que está dando assim, e eu nem comecei, e nem começou. Eu falo isso, gente, em nome de Jesus, viu? É porque eu ponho Deus na minha frente para que isso possa acontecer em nome dele, né? Nada de mim, eu sou simplesmente um vaso, eu quero ser cheio do Espírito Santo, da graça de Deus, e realmente o que está acontecendo é coisa de Deus, entendeu? Essa retomada do ao meio evangélico, né, Paulo? Esse é o objetivo do teu, levar a palavra de Deus. Exato. Por meio da música. Exato. Né? Então, é uma coisa que tem tudo para dar certo, acredito. Olha, esse processo. Esse retorno meu, tem uma parte na Bíblia que fala assim, ou você vem por amor, ou você vem pela dor. E eu vim por amor. E eu acredito muito assim nesse retorno meu, é que eu quero levar muita mensagem também para aquelas pessoas que também foi igual eu. Porque veja bem, tem muitas pessoas que entram na igreja e depois eles saem. E a intenção que eu tenho hoje é de levar essa mensagem para essas pessoas que um dia foi igual eu. Sabe, que um dia eu fui igual a eles, né? Que eu me afastei, que eu saí da igreja, porque eu fiquei afastado da igreja há 30 anos também, né? E esse retorno meu é com essa intenção, que Deus me trouxe por amor. E hoje eu estou aqui por amor, porque eu tenho que levar essa palavra através da minha canção para essas pessoas também. Em nome de Jesus eu vou levar. Paulo, eu desejo muita felicidade nessa nova fase, nesse recomeço. Que seja tão promissor quanto os seus 30 anos de músico. Eu só tenho que te agradecer e eu vou confessar para você, gente. Olha, é a primeira entrevista gospel que eu estou dando, que eu estou fazendo na minha vida, né? E eu quero dizer para você que eu estou muito feliz, eu só tenho que agradecer. Eu sinto que Deus tem dado vitória para mim, como vai dar vitória para mim, agora, para a família agora MT. Amém. Mas tu poderia cantar um pouco mais pra nós, Paulo? Tem uma outra canção também. Ela é assim, ó. Vem, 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 vamos morar no céu. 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 Você vai ver aqui. Você vai ver aqui.